CHY. Lambari. Canal SP City Streets. Graus a temperatura aqui no bairro. Praça Matias Soares. Uma praça, mas na verdade não tem praça, né? Seria essa circunferência toda aí, a Matias Soares. Com a Nova Granada, agora estamos entrando na Caetano Desco. Uma travessa, a escadaria lá em cima. Vamos voltar aqui. Aqui é a Lambari. Lá embaixo, por onde viemos, e a Praça Matias Soares. Escadaria a Francisco Maria. Aqui, final da Lambari, à direita.
entre aqui em uma das vias principais aqui, não sei se localizar, mas o trajeto que foi feito aqui dentro do bairro. Algumas partes aqui do lado direito, do lado esquerdo aqui da Urbana Duarte, número ímpar 348, e aqui do lado esquerdo, direito 337. Daqui para você. Vamos descer aqui. Jaboatão. Para a gente tentar se encontrar em alguma das vias que foram filmadas nesse vídeo. Vocês se localizaram ali. Do lado esquerdo ali da Urbana Duarte, quando subimos, lá embaixo, ali próximo, tem a Brasileira, a Ponte da Casa Verde, o Mercado Carrefour, mais ali do lado esquerdo, se eu seguisse adiante. À noite, vocês vão ver logo após esse vídeo na descrição. Continua aqui, ó. Aí ali na frente vocês vão lembrar do início desse vídeo, dessa filmagem pra você. Aqui, ó, tomando breu aqui. Na rua Vixe aí, tá? Manobrei aqui e subi aqui à direita, tá ok? Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Vamos descer aqui. O Avici Ovici, né, lá, né? Essa é a pronúncia correta. V-I-C-H-Y. A rua Rens. Direita, e essa aqui é a rua Relíquia. Aí eu vou virar alguma esquerda para mim mostrar para você o centro da Casa Verde, como está bem próximo onde foi filmado esse dia 6 de maio de 2023. Agora tá 14 horas e 1 minuto. Praça
Praça Lions da Casa Verde. É, leões, né? Inglês, né? É o centro da Casa Verde. Mas onde estão as lojas principais? No centro, você vai conhecer agora. Está do lado esquerdo. Vamos aqui, ó. Aí do lado esquerdo aí já é o centro. Nós vamos entrar próximo à esquerda e vamos sinalizar no centro da Casa Verde. SP City Street, inscreva-se no canal, compartilhe, curta o canal SP City Street, o canal da cidade de São Paulo que filma as ruas da cidade de São Paulo para você. Sempre é bom ter você por aqui assistindo os vídeos. A Rua Saguari. Itaú aqui. Casa Verde do centro. Rua Saguairu. Tá? Essa Rua Saguairu é uma das conhecidas aqui. Estamos aqui na Saguairu com a rua Dr. César Castiglione Júnior. Bairro da Casa Verde. Aqui do outro lado do Rio Tietê, o Bom Retiro, aí inicia-se aqui o primeiro bairro, a Casa Verde, tá ok? Para você se localizar, a Avenida Rude, quem vem lá da Rio Branco, tá ok? É o centrão da Casa Verde lá também. Aqui, descendo ali, de lá pra cá. Tá ok? Tem alguns registros feitos aqui. Vou deixar no final desse para você acompanhar, se tiver mais vontade de conhecer mais o bairro da Casa Verde. Praça Dirceu de Lima. Professor Benedito Tolosa, Escola Estadual. Aí a Praça do Centenário. Foi um vídeo feito aí, filmado desde lá da Santa Efigênia até aqui nessa praça. Também vou colocar no final desse registro, filmagem, essa gravação, como você preferir chamar. Estamos na Dr. César, centro da Casa Verde, Castiglione Júnior. Tá ok? Obrigado quem assistiu até o fim. Valeu. Seis horas e 7 minutos, assim que eu
Semáforo abriu, mudou aqui. Você curtindo, se inscrevendo, assim o canal SP City Streets torna-se um canal grande, um canal com vários arquivos, acervos aqui da cidade de São Paulo em forma de vídeos para você, um canal importantíssimo para a capital do estado de São Paulo, que tem o seu mesmo nome, SP City Streets. Valeu. Zanzibar, saímos aqui na altura do 500, número 500, ali com a Ave. 450 aqui. Zanzibar também está registrada aí no canal. Um dia com chuva e um dia de sol. Bem-vindo, bem-vinda. Valeu, Zanzibar com João Rude. E Praça José Tomazelli. Tá ok? Valeu. Cidade de São Paulo em outros vídeos, com esse vídeo vocês vão conhecendo mais a cidade de São Paulo, os inscritos aqui ó, lado esquerdo brasileiro, lado direito ponte da Casa Verde, aqui estou vendo aqui do meu lado esquerdo o Pasquim Bar e na minha frente AMB, Sambódromo. Aqui à direita, Marginal Tietê, acesso a Pinheiros. Do lado esquerdo, sentido Ayrton Senna e Dutra. Cruzando a ponte da Casa Verde, Bom Retiro. Assim que cruza a ponte, do lado esquerdo, Bom Retiro. E do lado direito, Barra Funda. Tá ok? Valeu.